Na linha de fundo ele consegue cruzamento, a bola vem fechada, Rangel de cabeça! Gol! Bola, marca com a camisa da Tuna Luz do Brasil. Vamos ver o lance de novo. Aí o cruzamento do Alexandre Pinho. Ele aparece no meio dos dois zagueiros. Sobe mais alto, coloca para o fundo de gol. Gol de moto. Chegou, é a Tuna querendo o quarto gol. Entrou na área, fez o cruzamento. A bola vai passando. Toque de o Paulo Rangel. Perdendo o Remo, está na final. É Paulo Rangel, autorizado, camisa 9. Paulo Rangel, é gol! Está tudo igual. Muito bem batido pelo Paulo Rangel. Foi no estilo do G2. Goleiro com lado. Precisa ali na rede praticamente de chegar. Lá na direita, vem o Wellington, fez cruzamento, bola rasteira. Rangel, de novo! Gol! Rangel de novo a marca. And it seems like you can go. Para a perna direita, toma distância, deu a paradinha, pé direito, bateu, é gol! Gol! Paulo Rangel, camisa 9, tomando pênalti! Aí a Tuna virou o jogo. Bola lançada para o ataque. A zaga Bragantina se atrapalha. E a sobra fica com Paulo Rangel, que não perdoa. Logo em seguida a Tuna empatou. Wellington para a cobra falta. E Paulo Rangel desvia de cabeça. 1-1. Vai correr aquela paradinha, a parada, bateu, é gol. Gol do Paragominas, Paulo Rangel. E o goleiro foi do canto que ele bateu, Mano Barbosa, mas felizmente não conseguiu perder.